pergunta pra bora, galera. Bora animar o grupo. Esse grupo parece que é só reunião de família. Bora tentar. É pra ver se vocês acordam, minha gente. Que grupo é esse, pelo amor de Deus? Ave Maria! A gente sair, menina! Né? Mas tu é feia. Eu tenho dó de tu.